volta com mais um vídeo pro canal. E o vídeo hoje é um vídeo muito, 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 muito legal, porque é as fotos e a festa de mêsversário de Flower. Flower completou 9 meses e a gente tirou as fotinhas dela no mesmo dia. Fizemos a festinha, veio a galera aqui em casa. Foi muito divertido e ficou muito lindo, porque... Vem cá. Vem cá, mamãe. Vem cá. Mamãe tá fazendo um vídeo, ó. E aí, gente, a gente escolheu o tema minhoca, porque a Flo tá engatinhando daquele jeito que vocês estão vendo. Parece uma minhoca. Tá engatinhando uma minhoca. Tá rindo. Primeira vez que eu falava pra você uma minhoca. Tá felicidade. Toma. Segura aqui, ó. Oh! Uai! Enfim, agora a Flo nem gatinha mais. Olha lá, olha lá. Quem faz um balão? Oh. Quem faz um balão pra você? Pode fazer um balão? Quer balão? Minhoca. Minhoca. Olha lá, perna. Olha lá, Flo. Olha a Flo da toca, Flo. Ela é igual a minhoca. Juro. E a gente fez um tema minhoca, não tem muitos temas. E a Isabela Isadora. Isabela. Eu tô chamando de Isa. É Isabela. A Isa fez um tema que ficou muito lindo. E aí o Negão fez o vídeo pra vocês, filmou tudo. Então deixa muito like aí. Ah, dessa vez deu muito ruim as fotos da Flor, porque ela não quis fazer foto mesmo. Tipo, ela tava num dia péssimo de foto. Por isso que dessa vez juntou as fotos com o aniversário. Com o aniversário, isso. E tipo, o álbum dela provavelmente desse mês vai sair mais fininho, porque a gente não conseguiu fazer muita foto. A Flor tava num péssimo dia. A mão, Tatoca. Vem cá pegar sua mão. Mas é isso. Acompanha o vídeo. Se vocês gostam de vídeo assim, então deixa muito like. Se inscreve no canal, está arrumando 2 milhões. Então vai, se inscreve, compartilha, todo mundo ativa o sininho. Segue todos os dias, 7 horas da noite. Segue no Instagram. Aparecendo assim pra vocês. E comenta, se inscreve no canal. Esse é o 2023, tá bom? Um beijo e fiquem aí com o vídeo. Ah, não, gente. Preparação para as fotos. Maria Flor. A roupinha ficou uma gracinha, né, Verusca? Ficou linda. Diferente, né? Uhum. Nossa minhoquinha. Nesse lado a gente coloca isso aqui. Põe as, dá as maçãs aí, por favor. Porque minhoca gosta de maçã, né? A gente pode pôr ela segurando a maçãzinha, se ela quiser, porque minhoquinha gosta disso. Ela odeia trocar de roupa. Tá lembrando agora da tia? Agora você tá conhecendo como é que tá. Só tá aí. Põe aqui, olha. Põe onde só. Essa minhoca tá meio vesguinha, né? Não é minhoca vesga. Tutuca. Você vai com roupinha de minhoca? Gente, eu tô passando muito mal, eu acho que vai ficar pequena. Parabéns. Calma. Calma, pra dar certo. Zé, muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora. A donarinha subiu pela parede. De minhoca. Pode sim. E se eu não gosto de gente estranha perto? Sim. Pode. É a mamãe. É a mamãe. Oh. Maria Alice, olha a lembrancinha de minhoca. Vai. Vou tirar o um negócio da cabeça. Ô, gente. Isso, que cara de minhoca braba. Parabéns. Pega o negocinho. Ó, oh, você quer sentar? Não aguento. Pode tirar uma foto aqui? Oh, meu Deus. Ai. Maria Alice, vem cá, Neymar. Vai ver a minhoquinha ali, Maria Alice. Tem uma coisa pequenininha, as minhoquinhas, ó. Maria Alice, vem cá, minha irmã. Vai dar pra mamãe. Maria Alice.
se vem cá, vem, não, vem. Olha, irmã. Cuidado, cuidado. Olha. A Margarete. Olha, eu vou escolher um, peraí, só um pouquinho, deixa eu puxar ali. Você não quer deitar? Eu já não tô mais na vibe de deitar. Olha aqui a sua irmã. Me dá um pedacinho, essa maçã. Olha aqui a sua minhota. O nome da minhoquinha. Ah, amarela em cima da maçã, gente. Cadê o X da titia? Abacaxi. Abacaxi. De novo que ela deu. Olha ali, arrancou um pedaço da maçã. Mostra a mordida, sua mãe. Flor! Parabéns pra Flor! Ah! Sim! Cadê a Cintia? Vai ser uma flor! O médico! Repouso total! É por aqui. Tem mini hambúrguer! Você tá passando muito mal. Chicken crispy, comidas mexicanas, batata frita e pastel. Tudo que o Guedes ama. Tudo bem, amigo? Oi, gente, tudo bem? Eu acho que eu vou começar a beber e depois nós enche o bucho. Eu organizando nossa dinâmica como vai ser. Vamos primeiro beber e depois nós enche o bucho. Oi, amigo, tudo bem? Caipirinhas e drinks. Essa piada aqui. Eu amo você, moço molho. Pode ser moço molho? Pode, pra mim. E você? Ah, eu. Quer um também? Agora não. Eu tenho que gravar primeiro antes de ficar bebendo. Bebe, depois, ó. Depois nós não basta. Onde você bebeu? Gente, ó. Impressão mesmo, mas não tô indo pro cardápio. Isso aqui é o que, amigo? Que é churros. Churros? Gente, tem churros. Tem que não tem churros? Tipo, e as crianças nem vão comer, nós que vamos comer. É por isso que eu tô mais feliz.
Nossa, eu amo festa de criança. Comidas mexicanas, batata frita, pastel. Na hora que começar a fritar esse pastel, o Luquinha sente cheiro, viu? Já avisando que na hora que eu começar a sentir o cheiro. Tudo personalizado. Mini hambúrguer. Espetinho. Tropical gin. E a Manu já tá na fila, que ela não perde tempo. Tá cheio de sapo aqui. Vai, filma ali, ó. Yeah.
foto aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram, foi bem difícil ver as fotos da flor. Mas a festa foi ótima, aproveitamos o máximo. Eu só fui dormir mais cedo, porque eu tinha que dormir mesmo, porque eu ia ter no outro dia live. Então, por isso que eu fui dormir mais cedo. Mas não queria, porque tava numa vibe muito gostosa. E eu amei muito esse aniversário da flor. Que Deus abençoe a vida dela, que ela cresça com muita saúde, com muito amor, muita paz, muita sabedoria. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like aí, se inscreve no canal, chama 2 milhões, então vai, se inscreve, compartilha com todo mundo, ativa o sininho, recebe de todos os dias, 7 horas, me segue no Instagram. Assina assim, como se inscreve no canal, esse é o 2023, tá bom? Falar nisso, tem uma notícia boa. Pela honra e glória de Deus, virou pra 11,5 no canal. Sério? Que legal! Uhul! Um beijo, gente, obrigada aí por todo o carinho.